lives of these youngsters. Eu estou a estagiar no Horta e estou a estagiar no DOP. Estamos a estudiar uma alga invasora e no início somente se encontrava no Porto do Horta, mas agora, depois de um tempo, está dispersada de Punta de Palamaca até Punta dos Radares. Então estávamos a estudiar um bocadinho a sua dispersão. Então, eu estou do Horta, gosto muito do Horta. Acho que é uma ilha muito ligada ao mar e como adoro o mar, é bom. Acho que aqui tu podes fazer todas as coisas que noutros sítios é como um privilégio. É fazer nos whale watchings, a procura de baleias, mergulhar todos os dias se quiseres.